Muito boa tarde. O meu nome é Brás Rafael da Costa Lamarca. Eu fui aluno da Nacional e é com muita satisfação que eu volto aqui ao canal da Faculdade Nacional de Direito, principalmente no grupo de estudo de Direito Esportivo, que já quero agradecer na presença em nome, né, do coordenador, do professor Dr. Ângelo Luiz de Souza Vargas e dos demais colaboradores, essa oportunidade de voltar da universidade, da faculdade de onde eu me formei, que, como eu costumava dizer quando ministrava as aulas, é que a Nacional é igual à Sinfônica de Berlim. Não precisa de maestro, que os alunos conseguem tocar a música sozinhos. Mas espero que vocês gostem desse tema, que é um pouquinho arrastado, porque ele trata de uma regulamentação muito grande e tem muito a ver com o Código Civil, mas é o associativismo desportivo, né? A base legal desse tema, ele está previsto tanto na Constituição, está previsto no Código Civil e está previsto na Lei Geral do Desporto, que é a Lei 9.615. E, primeiramente, nós vamos abordar o aspecto constitucional. No aspecto constitucional, nós temos que ver o artigo 5º da Constituição, que ele estabelece nos incisos 20, 22. O artigo 20 diz que ninguém poderá ser compelido a associar-se ou permanecer se associado. O que que isso significa, né? Ninguém pode, ou deve, ou a lei não permite, que as pessoas sejam compelidas, né? Sejam forçadas a permanecer em alguma associação, ou ingressar ou continuar, né? Já o artigo 21 trata, o inciso 21 trata que as entidades associativas, quando expressamente autorizadas, ou seja, desde que elas cumpram todos os requisitos do Código Civil, elas têm legitimidade para representar os filiados, quer judicialmente, quer extrajudicialmente. Bom, essa parte da representação dos filiados judicial e extrajudicialmente, ela tem uma implicação muito grande com relação aos clubes de futebol. Porque mais à frente nós vamos ver que os clubes de futebol, quando são associados à FIFA, eles são obrigados a aceitar as determinações do TAS, do CAS, das Cortes de Justiça da FIFA, e acabam por expulsar ou por afastar os ordenamentos jurídicos nacionais. Mas a Constituição brasileira diz que as entidades associativas podem representar judicialmente os seus associados. E isso é uma concatenação com um mandamento externo. Mas, ora, um mandamento externo mandando dentro do Brasil? Não, não é bem isso. Isso é para não haver dissonâncias no que respeita a essa representatividade. Passando a seguir, o artigo 5º ainda trata do inciso 17, que diz que é plena liberdade de associação para fins lícitos, vedada de caráter paramilitar. Isso tem uma característica bastante interessante, que é a seguinte: ninguém pode se associar, né? Ninguém deve se associar para, por exemplo, cometer crimes. Vamos fazer uma associação para cometer crimes. Olha, o Código Penal já estabelece que mais de duas pessoas reunidas com fins ilícitos deixou de ser uma associação para ser uma quadrilha. Então, a Constituição trata bem disso. No 18, nós temos que a criação de associações, e na forma da lei, e de cooperativas independe da autorização, sendo vedada a interferência estatal no seu funcionamento. Isso um pouco até se relaciona com o inciso 22, que diz que as associações elas têm autonomia. Então, o que acontece? O Estado permite que as pessoas se associem e o Estado permite que as pessoas giram essa associação. Não sendo vedada a interferência estatal no seu funcionamento.
Mas veja, então se eu tiver uma associação para que possa que esteja fazendo coisas erradas, o Estado não pode intervir? Pode, mas isso vai agregado. Aqueles problemas todos de que ninguém pode ser julgado senão por tribunal competente, na forma da lei, garantido a ampla defesa e o contraditório, essas coisas todas. E por isso que aqui a Constituição diz que a associação é livre, se tiver na forma da lei, e as pessoas que criaram essa associação é que vão organizar e gerir essa associação. Ultrapassado essa parte da previsão constitucional, do artigo 5º das garantias de liberdade, nós temos que vir à previsão constitucional específica do desporto, porque nós temos que fazer uma adequação da Constituição, né? Na verdade, adequar o nosso tema ao que a Constituição prevê. Então, lá no 217, que é o famoso artigo da Constituição que trata do direito esportivo, diz que é dever do Estado fomentar as práticas esportivas, como direito de cada um, observar a autonomia das entidades esportivas, dirigentes e associações, quanto à sua organização e funcionamento. Veja que esse item ele se adequa àquele item do artigo 5º. Quem criou a associação está na forma da lei e ela vai ser gerida por aquelas pessoas que estão constituídas ali. E veja, quando nós falamos em associação, as pessoas tendem a pensar nos clubes. Os clubes são associações, né? Mas são chamados de EAD ou EPDs, né? As entidades de práticas esportivas, entidades de administração do esporte. Mas a associação também é uma liga de bairro. É um grupo de pessoas que fazem uma associação dentro daquela visão das três dimensões sociais do desporto, que é o desporto educação, que é o desporto lazer, que é o desporto de alto rendimento, e todos eles há uma possibilidade de associação. Porque a Constituição não diz a associação de alto rendimento, associação de participação, associação de lazer, associação. Não, não. É associação. Mais adiante, um pouco. Agora, no próximo slide, nós vamos ver o quê? Nós vamos ver a Lei 9.615, de 98, que é a lei desportiva, é a lei que trata das delimitações na verdade, na forma da lei, como diz a Constituição, né, da circunspecção do desporto, sua regulamentação do desporto, né? No artigo 2º, o artigo 2º diz que o desporto, como direito individual, tem como base princípio a liberdade, os interesses de cada um, associando-se ou não. Veja, a Lei 9.615 ela é mais ampla. Ela pega o direito do desporto e diz que ela se aplica àqueles que são associados e àqueles que não são associados. E no artigo 4º, que é o próximo slide, ele vai tratar. Do Sistema Brasileiro de Desporto. E aqui nós temos que fazer uma rápida parada para verificar a completude desse associativismo no desporto. Eu tenho as pessoas que formam as associações, mas essas associações elas têm uma regulamentação. E essa regulamentação elas passam a formar o quê? O Sistema Brasileiro de Desporto. Na lei ainda está aí no artigo, no inciso 1º do artigo 4º, o Ministério do Esporte. Mas o Ministério do Esporte, nessa última rearrumação, né, do governo, ele passou a integrar o Ministério da Cidadania. Por isso que eu coloquei em vermelho o Ministério da Cidadania, mas ainda não está alterado na lei. Quem é que compõe o Sistema Brasileiro do Esporte? O Sistema Brasileiro do Esporte é uma grande entidade e que ela vai regulamentar essas relações tanto entre os clubes, entre a sociedade, as entidades de administração do desporto, e vai dar a isso um conjunto de articulação para que possa se cumprir a Política Nacional do Desporto. Então, veja, o antigo INDESP. Ele hoje, né? Já em 2003, ele já tinha sido excluído do Sistema Brasileiro do Esporte. O Conselho Nacional do Esporte, o CNE, e
os sistemas municipais e estaduais e do Distrito Federal. Nós temos aqui, para poder gerir essas associações todas, nós temos uma organização bem piramidal, porque nós partimos das associações, né? Das pessoas se associam, essas associações são clubes, esses clubes têm entidades são entidades de prática, as entidades de prática são governadas, geridas, são conduzidas ou são organizadas, né, dentro de um município, dentro de um estado e dentro de um país. Com isso, nós temos uma estrutura piramidal. Aqui a gente consegue ver o sistema brasileiro de esporte. Ele é piramidal, e eu botei bolinhas, né? Veja, não é dissonante. Nós temos aqui, por exemplo, no caso do estado do Rio de Janeiro, nós vamos ter a Secretaria Municipal de Magé, a Secretaria Municipal de Campos, a Secretaria Municipal do município do Rio de Janeiro. Essas secretarias, elas vão coordenar essas atividades dessas associações. Essa coordenação passa para um estágio superior, que é a Secretaria Estadual de Esporte do Rio de Janeiro. Aí tem as do Rio de Janeiro, São Paulo, Paraná, Santa Catarina, Mato Grosso, Amazonas, e essas formam um segundo estágio. O terceiro estágio, elas então vão cumprir as determinações do Ministério do Esporte, vão levar as suas necessidades ao Ministério do Esporte, e isso é assessorado pelo Conselho Nacional do Esporte. Tá bem? Então, uma estrutura bastante piramidal e continua valendo. Muito embora, tenha sido ainda na época do professor Tubino, quando do SND, do antigo Sistema Nacional do Esporte, houve uma alteração do sistema piramidal para um sistema de gerência, que era um sistema onde colocava o Ministério do Esporte e o Sistema Nacional do Esporte, por sua vez, mais próximo do praticante. Isso, na verdade, aconteceu, e o sistema ele é hierarquicamente piramidal, mas a gestão do assunto ela é em forma de cluster, por isso dessas bolinhas. O sistema brasileiro tem por objetivo garantir a prática esportiva, a organização desportiva fundada na liberdade de associação, veja mais uma vez o associativismo em foco, né? E o parágrafo terceiro tem uma nuancezinha que nós vamos abordar no final dessa aula, que é o problema das ligas. Veja, poderão ser incluídos no sistema brasileiro de esporte as pessoas jurídicas que desenvolvam práticas não formais, promovam a cultura, as ciências do esporte e formem e aprimorem especialistas. Aqui tem o problema das ligas, né? As ligas, embora sejam práticas formais, tem também ligas de prática não formal. E isso gera um problema lá na frente, porque o sistema brasileiro do desporto, ele tem uma. Na verdade, não é restrição, mas. As federações e as confederações compõem os esportes olímpicos, compõem a CBF, compõem essas coisas todas, e de repente, por um problema político, veja, porque a Constituição diz que é livre o direito de se associar, vedada a associação paramilitar, muitas pessoas não concordavam com a política que ocorria numa certa federação ou confederação, e o que que fizeram? Arrumaram um grupo, emigraram e criaram outro grupo, o grupo das ligas. E hoje tem um grande problema. O sistema nacional, o sistema brasileiro de desporto, ele apoia integralmente as ligas? Não apoia. Por quê? Porque elas não são formadas de acordo com as federações e confederações. Isso é uma crítica que eu faço ao sistema brasileiro de desporto, porque, embora muito avançado e preveja que um acesso ao desporto a todos, ainda tem algumas dificuldades a serem superadas. E agora nós chegamos ao famoso associativismo desportivo, né? Tudo isso, esse panorama geral, foi para poder chegar no enfoque que é mesmo a estrutura do associativismo. Bom, como é sabido por todos, os praticantes no andar de baixo, esses praticantes formam um clube, esses clubes
formam as federações ou as ligas. Essas federações e ligas formam, quando se juntam, formam as confederações. Então, veja, de clube, de federação para cima, são entidades de administração do desporto. Os clubes são entidades de prática desportiva. Isso eu acredito que não haja dúvida quanto a essa denominação. Ah, mas essa confederação não tem nenhuma federação, não tem nenhuma liga. Claro que existem alterações, mas a estrutura básica é essa. Então, vamos lá. No Brasil, a nível de Brasil, nós temos os praticantes, clube, federação e ligas. Quando nós passamos a nível internacional, saímos do Brasil, extrapolando. Vamos a um exemplo, por exemplo, da Confederação Brasileira de Judô, a prática do desporto de judô. Tem os judocas que vão lá nos seus clubes, Flamengo, Vasco, Fluminense, ou lá vai para São Paulo, vai para o Sport Clube Pinheiros, né? Então, estão ali os praticantes, formam os clubes. Esses clubes organizam-se e formam uma federação. Então, no Rio de Janeiro, a Federação de Judô do Estado do Rio de Janeiro, em São Paulo, a Federação Paulista de Judô, em Brasília, a Federação de Brasília, e por aí vai. Essas federações se juntam e criam e formam a Confederação. Confederação Brasileira de Judô. E aqui tem, por isso que eu coloquei essa marca em vermelho, para falar dos organismos internacionais. Porque quando nós chegamos nas confederações, ocorrem duas coisas. Nós vejamos que nós temos a IJF, que é a International Judo Federation, e temos o COI, o ORA. Mas espera aí, a Confederação Brasileira de Judô faz parte da IJF ou faz parte, por intermédio do COB, do COI, né? Então, isso é uma divisão. A Confederação Brasileira de Judô, no, a, in, a nível de Brasil, faz parte do COB, do Comitê Olímpico Brasileiro. Internacionalmente, e o COB faz parte, o COB tem um braço, tem uma representatividade no COI, no Comitê Olímpico Internacional, mas, entretanto, a Confederação Brasileira de Judô faz parte da IJF, e a IJF, a Federação Internacional de Judô, faz parte do COI, porque o COI é formado tanto pelas confederações nacionais, né, quanto pelas federações internacionais. Ah, mas agora me confundiu. Veja, como é que uma confederação forma uma federação? Na verdade, elas tomam o aspecto das federações e as ligas e as federações internacionais de confederações. Mas elas não podem ser consideradas. Por quê? Porque uma confederação, ela está restrita a uma região. Veja, a gente pode usar o exemplo, por exemplo, da CONCACAF, da CONMEBOL, da UEFA. Essas são confederações. A Confederação Europeia chama UEFA, né? A Confederação da Austrália, por exemplo, né? Está restrita a uma região. Agora, a Federação Internacional de Judô, embora congregue as suas confederações nacionais, ela é federativa, ela é federada, ela congrega, mas ela não tem uma divisão espacial restrita, tá bem? Então, o COI já falamos, é representado pelas confederações e pelas associações internacionais. Vamos falar da FIFA. E a FIFA tem a ver com aquele problema da exclusão da jurisdição estatal, porque a FIFA é Federação Internacional de Futebol Association. É uma associação internacional das federações de futebol. Então, o que acontece? Mais uma vez, nós estamos assistindo o quê? Uma federação congregando confederações. Mas por quê? Ela é uma associação de federações, uma associação de confederações. E as confederações são delimitadas geograficamente.
O problema da FIFA que eu tenho com relação ao direito esportivo é o problema do Tribunal da FIFA. Né? Embora já tenha discutido isso com outros entusiastas e doutrinadores da área do direito esportivo, o próprio Fachada me disse o seguinte: ah, mas Lamarca, se a FIFA, se nós não concordarmos com isso, nós podemos fazer com que a FIFA irmos ao TAS, né, ao Tribunal Arbitral do Esporte. Mas a minha crítica quanto ao Tribunal do Arbitral do Esporte é a seguinte: eu acho que ele devia ter uma instância dupla, de dupla entrada, né, onde eu possa seguir a via das leis estritamente esportivas e onde eu pudesse seguir, caso houvesse uma apreciação internacional, uma apreciação do Tribunal Nacional do país, né, tivesse outra entrada. Mas aí nós temos também um outro problema e vamos trazer isso para a Constituição brasileira. Lá no artigo 5º, nós vimos que as associações têm poder de representação dos seus associados, extrajudicialmente e judicialmente. Então, veja, a própria associação é que representa. Se eu sou associado e passo esse meu poder de representação para uma entidade que vai me representar, e essa representação dessa entidade é obrigada a permanecer dentro de um espectro jurídico, dentro digamos assim, de um caminho jurídico, eu não posso reclamar, porque todo jogo tem regra. Então, se eu quero jogar isso, eu quero jogar dama. Eu quero jogar dama, mas quero ter 40 peças. Olha, meu, 40 peças com dama não dá. Tem que jogar com o número de peças do tabuleiro. Eu quero jogar xadrez, mas eu quero ter três colunas de peões. Não pode, só tem uma fileira de peão. Então, é isso que está acontecendo. Embora eu ainda ache que deveria ter uma possibilidade de entrada vindo pelo Tribunal Judicial Nacional, que é o caso até que está previsto no artigo 217, quando diz que, esgotados 60 dias, as demandas podem ser encaminhadas para a justiça comum. E, por fim, a última informação que eu queria passar, ela está no slide seguinte: as ligas, o COI, o afastamento das ações perante os órgãos internacionais. Bom, então já falamos dos três, eu acredito que eu tenha encerrado a aula. Agradeço aos senhores, o meu muito obrigado está aqui, o meu e-mail está aqui. Tem um livro que é a quinta edição do livro do GED, de forma que eu me ponho à disposição dos senhores para solucionar qualquer dúvida, podem me escrever, fiquem à vontade. E muito obrigado. E agora, só para lembrar da nossa querida nacional, eu vou aqui dizer a vocês: olha só o que está escrito na minha cadeira aqui em cima, Faculdade Nacional de Direito, UFRJ. Meus queridos e minhas queridas, muito obrigado pela paciência, e estou à disposição de vocês. Uma boa tarde e agradeço.